A Prefeitura Municipal de Mossoró intensifica os trabalhos de limpeza em redes de drenagem no município. A Secretaria de Infraestrutura, Meio Ambiente, Urbanismo e Serviços Urbanos realiza o serviço ao longo de todo o ano, mas com a proximidade do período de chuvas, as equipes reforçam as ações. Nesta quarta-feira, 18 de janeiro de 2023, as equipes de limpeza urbana do município iniciaram nova fase dos serviços no canal localizado entre os bairros Parque das Rosas e Santa Delmira, na Zona Oeste, um verdadeiro mutirão para prevenção de transtornos que historicamente surgem com a chegada das fortes chuvas. A força-tarefa montada pela Secretaria de Infraestrutura promove limpeza em canais, córregos, galerias e bueiros, um trabalho integrado em diversas frentes de serviços para promoção da qualidade de vida à população. O trabalho segue pelas próximas semanas, chegando a mais bairros e comunidades de Mossoró.